Este é um daqueles dias em que o tempo está claramente muito instável. Não que isso seja novidade por estas bandas, nem nada que se pareça. O que talvez explique o motivo do público ter comparecido da forma que se vê. E se vai ouvir, assim eu espero. Tenho a certeza de que quando a partida começar, vamos ouvir os cânticos a que estas claques nos habituaram ao longo de anos e anos. Um belíssimo anfiteatro para acolher os mais importantes desafios. E como podem ver, já temos jogo em andamento. Podia ter criado muito perigo nesta drible. Estavam atentos os defesas. Não tinha mais espaço para continuar aquela jogada. Sérgio Marques procura alguém dentro. Remate! Está lá dentro do Nacional da Madeira. O Nacional da Madeira estreia o marcador. Os defesas estenderam a passadeira vermelha e ele não desperdiçou. É uma grande falha de marcação. Não se pode deixar um jogador sozinho de frente para a baliza num lance destes. E conseguem fazer o golo cedo. Sassou. Tentam armar o jogo a partir de trás. Neste momento o único gol do jogo está a fazer a diferença. E continuamos com o 1 a 0. Ricardo é um dos jogadores no momento e que tem feito correr muita tinta nos jornais, com várias especulações sobre uma possível transferência. As grandes equipas estão sempre à procura de bons jogadores e a atravessar bons momentos de forma. Seja para servirem de solução ou até para evitar problemas, eles são fundamentais nos confrontos diretos. Vai atirar para a baliza. Foi por milímetros. Faltou um pouco mais de precisão neste lance. Tinha tudo para ser golo, mas o remate não foi perfeito. Nacional da Madeira pode chegar aos 500 minutos sem sofrer golos nesta partida. Já lá vão 5 fichas limpas até agora. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. E é fora de jogo. Boa decisão do árbitro. Conseguiu receber a bola. Recebe a bola e pode criar perigo. Sérgio Marques procura distribuir. O jogo estende-se mais para diante. Ninguém lhe tira aquela bola. Pode fazer. Pode aproveitar. Voltam a não conseguir marcar. O Nacional da Madeira aumenta a pressão. E parece que encontraram um ponto fraco na defesa adversária. A continuar assim, estes lances vão dar gol. Vai-se embora o perigo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Oportunidade para marcar. Mas entrou! Já está! E conquista uma vantagem de 2 golos. Ao princípio parecia que ia rematar de longe, mas acabou por levar a bola em drible para dentro da área. Foi fantástico. E depois finalizou, sem qualquer hipótese, para o guarda-redes. E a margem? Aí está o final da primeira parte. Alguns jogadores já parecem exaustos. Tem sido um jogo com um ritmo muito elevado. Calculo que estejam ansiosos por descansar. Qual é a tua leitura sobre o primeiro tempo? Bom, Pedro, eu acho que têm tudo a ganhar se entrarem a pressionar com um bloco mais alto. Se recuperarem a bola nesses momentos, podem lançar um contra-ataque rápido e fechar o jogo. E seguem na frente com este 2-0. Segunda parte já em andamento.
Jota foi mais forte que o adversário. A defesa foi apanhada em contrapé. Já só tem o guardião pela frente. Segue, vai sair o remate. Bola enviada para longe. Rápido a recuperar a bola. E vai fazer um passo comprido lá para a frente. Vai sair o cruzamento. Ataque sem ideias. A bola circulou entre os jogadores, mas ninguém sabia muito bem o que fazer com ela. Tenta isolar o colega. Pode sair o remate. Já está. Mais um para a conta. Vantagem de 3 golos. O Nacional da Madeira armou um contra-ataque impecável. É uma excelente troca de bola, muito rápida, para ultrapassar a defesa. Todos os setores estiveram envolvidos neste lance e depois é um grande gol. E pisa na partida. Está 3-0 agora. Um drible inteligente. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Passa muito perigoso. Isola o colega com este remate. Já está! O golo! Futebol absolutamente demolidor. É um contra-ataque daqueles que vêm nos livros, de manual. Um futebol rápido, direto à baliza. Tudo perfeito. E já leva 2. Conversa-se muito junto ao banco e parece que vai haver uma substituição. O Belenenses vai mexer 2 vezes. É um sinal para dentro do campo. O treinador quer ver mais e melhor. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. André Santos. Freddy. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Não estava lá ninguém para responder ao cruzamento. O jogo está interrompido e parece que vamos ter mexidas. É uma boa decisão do treinador. Ele percebeu como estava fisicamente o jogador. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. Procura alguém mais adiante. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Sai. A bola entrou onde devia entrar. Que golo! É sempre a somar. Estão a pulverizar o adversário. Esta equipa perdeu a capacidade de reagir. Se o adversário continuar a pressionar, o resultado ainda pode ficar mais dilatado. Exibição 5 estrelas, faz o hat-trick. Ele está com o verdadeiro toque de Midas. Sempre que a bola vai ter com ele, o golo pode acontecer. É trocado total. Apito final, acompanhado por um enorme ruído nas bancadas do estádio. Entraram determinados desde o início, fizeram uma grande exibição e os adeptos saem daqui muito satisfeitos. Fim do jogo, leitura fases desta partida. Não há melhor maneira de começar o jogo do que um golo. O grande mérito aqui vai para a atitude dos jogadores. Em nenhum momento deixaram-se adormecer.